Olá, no terceiro dia da viagem à China, o presidente Michel Temer se reuniu com o vice-primeiro-ministro chinês. No encontro, Wang Yang reforçou o interesse das empresas chinesas em participar dos leilões do Programa de Parcerias de Investimento. São 57 novos projetos incluídos no PPI pelo governo brasileiro. Entre eles, a concessão de aeroportos, ferrovias e portos. O vice-primeiro-ministro é responsável pela área de turismo. No encontro, o presidente Temer reforçou a necessidade de incentivar o turismo entre os dois países. O presidente Michel Temer também participou do Seminário Empresarial Brasil-China, promovido pela Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos, Apex Brasil. O seminário reuniu mais de 300 empresários e investidores neste sábado. É uma grande satisfação vir a Pequim e falar a um grupo tão significativo de empresários interessados no Brasil. Eu agradeço à Apex Brasil, do nosso Ministério das Relações Exteriores, a iniciativa de organizar este encontro. E apesar da distância geográfica, como relatado pelo senhor vice-primeiro-ministro, o Brasil e a China estão mais próximos do que nunca. São cada vez mais fortes nossos laços, cada vez mais intensos nossos fluxos de comércio e investimento, como, aliás, ficou evidenciado pelos números muito significativos que Sua Excelência, o senhor primeiro-ministro, vice-primeiro-ministro, acabou de mencionar. E também, vejam que não é por acaso que esta é a quarta vez que vem à China desde 2013. Não por acaso, a China foi, no ano passado, meu primeiro destino como presidente da República. Ontem, em reuniões com o presidente Xi Jinping e com o primeiro-ministro Li Keqiang, reafirmamos nossa parceria estratégica global. Nosso diálogo é amplo, abrange temas os mais diversos, do combate à mudança do clima à defesa do sistema multilateral de comércio e à articulação em foros como o G20 e o BRICS, da cooperação espacial à cooperação em cultura e à promoção do turismo. Ainda há pouco, comentava com Sua Excelência o vice-primeiro-ministro que mais de 200 ou 300 milhões de chineses fazem turismo. E nós queremos muito direcionar boa parte desse turismo para o Brasil. Não é sem razão que estamos abrindo aqui na China cerca de 12 ou mais escritórios para facilitação de vistos, tanto para turismo como para homens de negócios. Mas, como sabemos, um capítulo muito especial nas relações do Brasil e a China é o intercâmbio econômico-comercial. E isso ocorre, meus senhores e minhas senhoras, sobretudo em razão do trabalho dos senhores e das senhoras. São, na verdade, os empresários que melhor entendem as oportunidades que surgem quando nos aproximamos ainda mais. São os empresários que melhor entendem a importância do Brasil para a China e da China para o Brasil. O protagonismo dos empreendedores brasileiros e chineses faz-se sentir nos números de nosso relacionamento. Nosso intercâmbio comercial, repito, Sua Excelência, saltou de 3 bilhões de dólares no começo deste século para 58 bilhões de dólares em 2016. Este ano, aliás, já registra o nosso governo, já registra um aumento de 25% em relação ao mesmo período
do ano passado. A China já é o maior parceiro comercial do Brasil e tem sido crescentemente fonte importante de investimentos em nosso país. São muitas, muitíssimas, as empresas chinesas instaladas no Brasil. Como, aliás, temos também importantes empresas brasileiras estabelecidas na China. E estes vínculos tendem a intensificar-se. Com o continuado desenvolvimento da economia chinesa e a retomada do crescimento econômico no Brasil. Aliás, só para registrar, dados muito recentes revelam que no ano passado o PIB foi negativo no Brasil, mas neste ano, no primeiro trimestre, foi de 1% e logo agora, neste segundo semestre, mais 0,2%. Portanto, recuperação do PIB brasileiro em pouquíssimo tempo. De igual maneira, como nós temos um número significativo de desempregados no país, o fato é que nós trabalhamos para sair de uma recessão que se dava em meados do ano passado e já nestes últimos 3 meses, cerca de 720 mil vagas foram preenchidas num combate ao desemprego que vem num crescendo extraordinário. Agora, nos beneficiamos ainda do Fundo Brasil-China de cooperação para expansão da capacidade produtiva. Os empresários chineses sabem que encontram no Brasil oportunidades seguras e parceiros confiáveis. O Brasil é isto: um país fértil, um país rico em oportunidades. Temos recursos da mais variada espécie, um grande mercado consumidor, um povo criativo e trabalhador, um parque industrial dinâmico e diversificado, uma agricultura de alta tecnologia e sustentabilidade. As empresas que já estão no Brasil sabem que lá todas elas têm condições para prosperar. E temos trabalhado para melhorar ainda mais nosso ambiente de negócios. Estamos levando adiante, meus senhores, a mais ambiciosa agenda de reformas vista no Brasil em muito tempo. É uma agenda de modernização do país, ou seja, trazê-lo para o século XXI. Nosso primeiro passo foi recuperar a credibilidade das contas do governo. Registro que nós instituímos, logo no início do meu governo, uma regra constitucional para controlar as despesas públicas. E, com isso, estamos dando previsibilidade à nossa dívida, assentando as bases, portanto, para o equilíbrio das contas públicas. Adotamos também medidas para garantir a eficiência da gestão pública. Estamos criando condições mais favoráveis aos investimentos. Trouxemos, isso interessa muito aos senhores empresários, nós trouxemos nossa legislação trabalhista para a realidade do século XXI. Fizemos uma modernização da legislação trabalhista, flexibilizando-a de uma maneira que garantisse o direito dos trabalhadores e que permitisse uma contratação mais ágil, mais rápida, mais eficaz, mais eficiente por parte dos empresários. Portanto, nós estamos, volto a dizer, modernizando o país, tanto que nós atualizamos os marcos regulatórios em vários setores chaves, como petróleo e gás, mineração e energia elétrica. Temos nos empenhado, dia após dia, para promover competitividade de nossa economia.
para criar mais e melhores empregos, para gerar mais renda. Eu confesso que fizemos tanto nesses 15 meses que nem parece que se passaram apenas 15 meses desde que assumimos o governo. Os resultados, aliás, já se fazem sentir. Depois de 8 semestres consecutivos de recessão, nossa economia voltou a crescer. Dou um dado para os senhores. A inflação, que chegara a mais de 10% quando assumimos o governo há 15 meses atrás, hoje está abaixo de 3%, que é o piso da meta, aliás, o teto da meta, não é? Nós estamos abaixo do teto da meta fixada nestes últimos tempos. Hoje, a inflação está em 2,71%. E, de igual maneira, a taxa básica de juros também caiu sensivelmente, de mais de 14%, portanto, dois dígitos, para um dígito, ou seja, 9,25%, a indicar que até o final do ano, talvez estejamos em 7, 7,5%, segundo dizem os analistas. Portanto, nós estamos ajudando a recuperar o dinamismo da economia. Nós, reitero, nós registramos 3, 4 meses de geração seguida de empregos. Estamos vendo recuperação no comércio, na indústria, nós batemos recordes, como batemos recorde na safra agrícola. A nossa agenda de reformas, senhoras e senhores, continua. Nós avançaremos também com a reforma da Previdência Social, já que uma das razões do déficit que temos no país reside precisamente na questão da Previdência Social. E este será um passo fundamental para garantir a sustentabilidade do nosso sistema, inclusive de aposentadorias. E será fundamental também para equilibrar as contas públicas e permitir que o Estado continue a investir, eu devo dizer que figura em nosso horizonte ainda a simplificação tributária. Esta simplificação vem numa onda que nós estabelecemos lá da desburocratização, que é uma iniciativa importante e que facilitará a vida dos empresários brasileiros e daqueles empresários chineses que se instalarem no país. Nós queremos, na verdade, que os empreendedores dediquem cada vez mais tempo à produção e à geração de empregos e menos tempo às exigências burocráticas. Aliás, quando eu falo em investimentos no Brasil, eu quero registrar que o viso, objetivo central é o combate ao desemprego, para dizer que esses investimentos que fazemos, o que pleiteamos, o que queremos levar da China para o Brasil, têm uma função social extraordinária, que é dar emprego àqueles que dele necessitam e dele carecem. Porque, às vezes, senhor vice-primeiro-ministro, eu falo em investimentos e fica uma palavra muito vaga, o que significa investir, qual é o resultado, qual é o significado do investimento, digo eu, ele tem uma função social, reitero, extraordinária, porque é com o investimento que você amplia a indústria, amplia o comércio e, com isto, cria empregos. Nós temos, devo dizer, ainda muito a fazer. Temos, sobretudo, o desafio de dar um salto de qualidade em nossa infraestrutura. E nisso, o setor privado, os investimentos que vierem de fora, tem papel central a desempenhar. E foi, aliás, mencionado por Vossa Excelência, foi com essa convicção que nós lançamos o nosso programa de parceria de investimentos. Nós temos agora um novo modelo para concessões e privatizações,
É um modelo mais previsível, mais racional, que fortalece a segurança jurídica, porque nenhum empresário aplica ou quer aplicar se não obtiver a segurança jurídica para o seu investimento. E é com esta nova modelagem que há poucos dias aprovamos a inclusão de quase 60 novos projetos no programa de concessões. São aeroportos, terminais portuários, ferrovias, linhas de transmissão de energia e muitas outras oportunidades de investimentos. E não é só. Nós queremos explorar novas fronteiras com a inclusão de pequenas e médias empresas brasileiras nos fluxos de comércio e investimento com a China. Ou seja, queremos, naturalmente, as grandes empresas, mas sabemos do significado, do valor, do emprego que as pequenas e médias empresas também pode gerar. Daí a razão pela qual instruí a Apex e o Ministério da Indústria e Comércio a trabalharem nesse sentido. Aliás, muito recentemente, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social abriu uma linha de crédito de mais de 20 bilhões para os micro e pequenos empresários. Portanto, meus senhores, minhas senhoras, estejam certos, os parceiros chineses encontrarão também nas pequenas e médias empresas modelos de competitividade, inovação e eficiência. Sei, tenho a mais absoluta convicção, pelos encontros que tive nesses dois dias aqui na China, com as autoridades que gentilmente nos receberam, eu sei que a China continuará ao lado do Brasil, neste momento em que voltamos para o trilho do desenvolvimento. Sei que os empresários chineses são e seguirão sendo grandes parceiros nessa empreitada. Por isso, eu não só estou honrado por ter sido convidado para aqui manifestar-me, mas também fiz questão de vir a este encontro, acompanhado, como disse, de uma delegação expressiva de ministros e deputados federais, para que pudessem dialogar com as senhoras e os senhores sobre o momento de modernização do nosso país. Eu registro que há exatamente um ano eu me dirigia a empresários em seminário como este, na cidade de Xangai. Falava da nossa agenda para a recuperação da economia. Há um ano estávamos numa situação complicada. Pois hoje, passados 12 meses, posso dizer-lhe que a missão está sendo cumprida. O Brasil está de volta e aguardando os empresários chineses. A China é o maior parceiro comercial do Brasil. Em 2016, o intercâmbio alcançou 58,5 bilhões de dólares. No seminário, representantes dos governos e de empresas dos dois países assinaram 8 atos. Entre eles, compromisso de investimentos chineses em projeto de siderurgia no Maranhão, acordo estratégico com a Petrobras, que pode levar à criação de linha de crédito de 5 bilhões de dólares, de pesquisa na área de energia com a Itaipu, também ato que prevê a conclusão da compra de terminal portuário em Santa Catarina para exportação de grãos e cooperação cultural em música e cinema. No encontro, o ministro do Planejamento, Diogo Oliveira, falou sobre as medidas que estão sendo adotadas para retomar o crescimento da economia brasileira. A relação que o Brasil e a China desenvolveram nos últimos 40 anos, desde 1974, é uma relação profunda, perene e que soma para os dois países o senso de uma oportunidade de conjuntamente construírem um mundo melhor. Para o Brasil, a China representa não só grande parceiro comercial, investimentos, financeiro, mas representa também uma relação equilibrada e continuada. O Brasil tem com a China exatamente o tipo de relação que países da nossa dimensão precisam manter, que é uma relação profícua e respeitosa.
É nesse sentido que realizamos esse seminário e essa visita. E é nesse sentido que nos últimos anos, todos os presidentes, os últimos três presidentes do Brasil, os presidentes da China, primeiros ministros da China, fizeram-se visitas mútuas na tentativa de demonstrar e fortalecer a representatividade que essa relação tem para nós. Também por esse motivo, nossos setores empresariais têm se visitado, têm se conhecido e têm realizado negócios e investimentos, tanto no Brasil quanto na China. Então, esta visita que o presidente Michel Temer faz à China é mais um elemento dessa relação e da continuidade desse processo de aprofundamento e de diversificação. Ainda temos uma relação, embora muito, muito grande, muito grandiosa, mas uma relação que ainda é concentrada, como bem falou há pouco o ministro Marcos Pereira, em poucas empresas, em poucos setores, em poucos produtos. Precisamos avançar nessa diversificação, criando laços mais profundos e mais extensos entre os nossos países. E para dar elementos e trazer mais informações que ajudam nesse processo, esse seminário é fundamental e nós trouxemos também aqui algumas informações. Primeiro, é sempre bom lembrar o que é o Brasil em termos da sua composição, da sua magnitude. O Brasil é uma grande economia latino-americana, diversificada e rica em recursos naturais. O Brasil possui um setor industrial competitivo, extenso, com uma indústria em vários setores, desde máquinas, equipamentos, máquinas agrícolas, automóveis, indústria química, indústria aeronáutica, indústria de móveis, indústria têxtil, indústria de calçados. Há uma diversificação muito grande da economia brasileira e é também uma grande economia de serviços e possui um sistema financeiro extremamente diversificado, tanto no mercado de capitais, mercado de seguros, mercado bancário. E, aliás, cresce lentamente, mas já começa a ter representatividade a participação de instituições financeiras chinesas no Brasil. O Brasil também é um grande participante do cenário internacional, seja como exportador, como investidor, como destino de investimentos. E também é bastante conhecido o fato de que o Brasil possui vastas reservas naturais, terra agricultável, recursos minerais, recursos hidráulicos e assim por diante. A situação econômica do Brasil passou por um período crítico nos últimos dois anos, onde nós tivemos a maior recessão da história registrada do país. Nós tivemos, por dois anos seguidos, retração do PIB de aproximadamente 3,8%, totalizando uma queda de quase 8% no PIB nesse período de dois anos. Mas a recessão já passou. O Brasil agora se encontra no início de um longo ciclo sustentável de crescimento que perdurará pelo menos pelos próximos 10 ou 15 anos. E este longo ciclo é baseado em fundamentos macroeconômicos bastante sólidos. Em primeiro lugar, controle da inflação através do sistema de metas de inflação. Um sistema de câmbio flutuante que reduz as vulnerabilidades externas e reduz o risco de endividamento externo do país. Um conjunto de ações de consolidação das contas públicas que nos conduzirá, ao longo dos próximos anos, ao superávit também nas contas do governo. Estabilidade macroeconômica, um sistema, um mercado de crédito grande e com grande potencial de expansão. Crescimento da participação das camadas de menor renda no país
no mercado de consumo, através da inclusão financeira e social. Há elevados níveis de reservas internacionais e baixo nível de vulnerabilidade externa. O Brasil ultrapassou essa crise, como eu disse, de recessão, mas em momento algum se falou em qualquer risco do ponto de vista da balança externa do país. Comparando os principais indicadores do país dos últimos 12 meses com um ano atrás, nós vemos uma mudança completa de cenário. Nós saímos de um PIB, por exemplo, do último trimestre do ano passado, o primeiro trimestre do ano passado, que estava em queda de 1%, para o primeiro trimestre desse ano, que passou a ter um crescimento de 1%. E ontem mesmo tivemos o dado do segundo trimestre de 2017, que também foi um crescimento. A indústria se recuperou de uma queda de 5% e agora está crescendo 0,5% e deve fechar esse ano com um crescimento de aproximadamente 2%. O comércio saiu de uma queda de quase 8% para um crescimento de 4%. O setor de serviços ainda apresenta dados negativos, mas já apresenta sinais de recuperação. O setor agrícola teve um aumento de produção de mais de 30%. A inflação caiu de 8,5% ao ano para 2,7% ao ano. O mercado de trabalho, que no início do ano passado apresentava redução de mais de 600 mil postos de trabalho, esse ano já gerou 120 mil postos líquidos entre contratações e demissões, resultado líquido, 112 mil empregos. E a taxa de desemprego, que havia alcançado 13,8%, está agora 13,7%, está agora em 12,8%, e essa tendência de queda do desemprego se permanecerá nos próximos meses. E nós estaremos, com certeza, ao longo do próximo ano, nos aproximando dos níveis de 10% de desemprego, o que ainda será um nível elevado, mas que, com certeza, representará uma grande recuperação. O crescimento da renda do trabalho, da renda dos trabalhadores, de mais de 2%, quase 3% nos últimos 12 meses. E as taxas de juros que caíram, a taxa básica de juros da economia de 14,25 para 9,25, e há ainda, em virtude da baixa inflação, há ainda muito espaço para a queda da taxa de juros básica no país. Esse conjunto já se refletiu naturalmente nos preços no mercado de ações, e o índice da nossa Bolsa cresceu de 57 mil pontos no ano passado para 71 mil pontos agora, tendo, inclusive, alcançado 74 mil pontos recentemente, em virtude, principalmente, das decisões a respeito da privatização da Eletrobras. E a medida de risco país, através do CDS de 5 anos, né, que está agora em torno de 200 pontos. Nossa balança comercial vem apresentando superávit recorde esse ano, como mencionou o ministro Marcos também, né, já com quase 40 bilhões acumulados esse ano e provavelmente fechando o ano em 60 bilhões de superávit. O Brasil é um dos maiores destinos de investimentos estrangeiros do mundo, e esse investimento estrangeiro é mais do que suficiente para financiar as nossas necessidades de financiamento em moeda externa. Como veem, nós temos um investimento de mais de 4% do PIB e a nossa necessidade de financiamento menos de 1% do PIB. As taxas de juros reais de mercado caindo de um nível de mais de 8% do PIB, 8% ao ano, para algo próximo a 4% ao ano, e essa tendência vai continuar se apresentando nos próximos meses. Nós devemos ter taxas de juros reais muito próximas aos padrões internacionais até o final do ano. O crescimento do PIB, que apresentou 2 anos de queda, como eu disse, já esse ano devemos fechar com um crescimento de aproximadamente 0,5%, e para o próximo ano
As estimativas ainda estão na casa de 2%, mas nós estamos tendo uma revisão positiva de todas as casas que fazem a composição das estimativas do PIB. Portanto, não será nenhuma surpresa se nós tivermos, em 2018, um crescimento entre 2,5% e 3% do PIB no Brasil. O risco país caiu muito rapidamente do pico no final de 2015 para o nível atual e nós já estamos muito próximos do nível de investment grade, o que quer dizer que, nas próximas rodadas de avaliação das agências de rating, provavelmente o Brasil começará a ter revisões positivas e, no futuro, voltaremos a ter o grau de investimento que o Brasil perdeu em 2015. As ações das nossas empresas têm sido extremamente valorizadas, principalmente as grandes empresas brasileiras, entre as quais algumas estatais, né? Então, a Petrobras se valorizou quase 150%, a Vale do Rio Doce quase 300%, o Banco do Brasil 165% e a Eletrobras mais de 300%, sendo que vamos comentar mais adiante a respeito de Eletrobras. O nível de endividamento das famílias brasileiras está se reduzindo gradualmente desde o ano de 2014, o que abre espaço para a expansão do consumo e, portanto, do crescimento do mercado interno. As taxas de default dos créditos concedidos no Brasil também começaram a apresentar tendência de queda nos últimos meses, o que abrirá espaço para a retomada do crédito. E, além disso, o Brasil vem adotando um conjunto de medidas voltadas para o ganho da produtividade, o crescimento da competitividade da economia brasileira. O governo do presidente Temer, desde o início, adotou uma agenda baseada em quatro elementos principais: a adoção de reformas estruturais, que começaram com a limitação dos gastos públicos; na sequência, a proposição da reforma do sistema de seguro social, a Previdência; a reforma das leis trabalhistas; a regulamentação do sistema de outsourcing; e, logo na sequência, nós entraremos na reforma tributária, na tax reform. O Brasil tem adotado uma ampla agenda profunda, detalhada, de melhorias do marco regulatório visando melhorar o ambiente de negócio. São reformas nos diversos setores da economia que começaram com a abertura do setor de petróleo no pré-sal, tirando a exclusividade da Petrobras, e que tiveram continuidade em mudanças importantes na área de infraestrutura, em regras sobre concessões, em regras sobre investimentos. Uma série, uma agenda ampla, facilitação de abertura de empresas, mudanças no funcionamento interno dos órgãos de governo, redução da burocracia, uma série de ações que visam melhorar o ambiente de negócios e facilitar o empreendedorismo. O Brasil também avançou fortemente numa agenda de parcerias com o setor privado para atrair investimentos, principalmente na área de infraestrutura, sem a qual todos nós sabemos que o Brasil não pode avançar de modo sustentável. E a melhoria do marco regulatório nos diversos setores do país. Esse conjunto de ações está produzindo resultados concretos nesse momento, que é a volta do crescimento econômico. E é exatamente nesse momento o momento mais oportuno para se ter essa conversa que temos hoje, porque é exatamente no início de um grande ciclo de crescimento que se deve aproveitar as oportunidades. Portanto, o que estamos mostrando hoje é que, para aqueles que têm a intenção de conhecer o Brasil, que têm a intenção de tomar posições no Brasil, este é o exato momento que você deve fazer isso, porque é o momento que você vai aproveitar o início de um grande ciclo de crescimento.
todas as empresas que têm buscado o Brasil como destino de investimento, têm encontrado no Brasil uma ótima recepção e ótimas oportunidades para fazer bons negócios, e não haverá nos próximos anos um momento tão oportuno quanto temos hoje. Para dar exatamente concretude e elementos para isso, nós lançamos agora recentemente a terceira rodada do Programa de Parcerias para o Investimento, que conta com 57 projetos em diversos setores: óleo e gás, linhas de transmissão de energia, plantas hidroelétricas, portos, rodovias, aeroportos e a privatização, principalmente, de três empresas estatais, entre elas, a principal delas, a Eletrobras, que eu acredito o ministro Fernando fará mais comentários e terá mais detalhes sobre isso. Eu queria chamar apenas a atenção também para o setor de aeroportos, onde o maior aeroporto do Brasil estará também sendo colocado para a concessão, que é o aeroporto de Congonhas. O ministro Maurício vai comentar bastante a respeito disso. O governo federal também está desenvolvendo, implantou um programa para dinamizar, para incentivar os municípios e os estados a também desenvolverem programas de parceria com o setor privado para o desenvolvimento da infraestrutura. E, finalmente, para facilitar a ação conjunta dos nossos países e dinamizar as oportunidades de investimento, nós acertamos, estamos finalizando o memorando de entendimento e cooperação com o MOFCOM para facilitar a troca de informação e oferecer aos investidores chineses no Brasil e brasileiros na China um locus, um ambiente onde se possa buscar apoio técnico, apoio jurídico e informação para a solução de problemas. Também temos ajustado com o Clay Fund do governo da China um fundo para cooperação para expansão da produção, da capacidade de produção no Brasil, que terá recursos de 20 bilhões de dólares e que nesse momento já temos a apresentação de 18 propostas que somam 2,5 bilhões de dólares. O fundo já está em fase operacional, os interessados podem apresentar propostas através da nossa página na internet, que eu deixarei aqui para que tomem nota. E se constitui, então, em mais um elemento da dinamização das relações entre o Brasil e a China. Gostaria de finalizar essa apresentação apenas reafirmando e reforçando a importância que o Brasil dá para a relação com a China, tanto a relação política, a relação cultural e a relação econômica. Para nós, a China representa hoje nosso principal parceiro comercial, um dos maiores investidores no Brasil e um dos maiores destinos de investimento de empresas brasileiras. Portanto, temos muito a construir juntos e o Brasil vê nesta relação com a China uma das suas relações prioritárias no mundo e, dentro dessa parceria que temos no BRICS, no G20, acreditamos que muitas oportunidades surgirão e os nossos países se beneficiarão mutuamente dessas oportunidades. Durante o evento, o ministro dos Transportes, Maurício Quintela, falou sobre os projetos de concessões à iniciativa privada na área de infraestrutura. Gostaria de iniciar fazendo um breve relato de como o nosso governo encontrou a infraestrutura no Brasil. Como aqui já foi falado por alguns antecessores meus, o Brasil sofreu um desinvestimento muito grande na área de infraestrutura. Para vocês terem uma ideia, a China hoje aplica quase 15% do seu PIB em projetos de infraestrutura. A Índia, que também faz parte dos BRICS, um país também em desenvolvimento,
né, aplica 7% do PIB em infraestrutura. Países, né, da América do Sul, vizinhos nossos, como o Chile, a Colômbia, o Paraguai, né, estão aplicando em torno de 5% do seu PIB em infraestrutura. E o Brasil, né, não chega a aplicar 2% na infraestrutura. Além desse fato, né, nós recebemos o país num momento de extrema restrição fiscal, né, na maior recessão que o país já vivenciou, né, como diz o nosso ministro da Fazenda, essa recessão que o Brasil vivenciou em 2015 e 2016 é mais profunda do que a recessão de 29, 30 e 31. Então, nós encontramos um cenário de extrema restrição fiscal para investimentos públicos. Então, foi preciso, né, se tomar uma decisão, né, muito forte. E o governo brasileiro, sob a liderança do presidente Michel Temer, tomou a decisão de crescer, de fazer com que a infraestrutura brasileira crescesse. Com os poucos recursos públicos que nós temos para investir em infraestrutura, nós tivemos que realizar a arte de priorizar. E priorizamos, né, o investimento dos nossos corredores de exportação, né, nas nossas rodovias de integração nacional, nas nossas ferrovias de integração nacional. Nós estamos finalizando, né, obras importantes, como a primeira, como o eixo sul da Norte-Sul, né, como a primeira etapa da FIOL, que é a Ferrovia de Integração Oeste-Leste. Né, e tomamos outras medidas do ponto de vista administrativo. Né, no Brasil antes, no governo anterior, nós tínhamos três ministérios que eram responsáveis pela infraestrutura. O Ministério dos Transportes, que era responsável pela parte de rodovia, hidrovia e alguma coisa em ferrovia, né, o Ministério da Aviação Civil e o Ministério de Portos. Isso fazia com que o país, né, não planejasse a sua intermodalidade. O presidente Michel Temer, não só para atender uma demanda da sociedade, que exigia, né, um Estado menor, com menos ministério, né, com adequação de pessoal, né, um Estado menos burocrático, o presidente, na área do transporte, fez uma fusão de todos esses ministérios num único ministério, Ministério dos Transportes, Portos e Aviação Civil. E, com certeza, pela primeira vez na história do Brasil, nós estamos tendo a oportunidade, né, de planejar a infraestrutura brasileira a curto, médio e longo prazo. E ao mesmo tempo, né, o governo criou, né, sabendo que teria muita restrição para fazer o investimento com recurso público, né, criou o programa Crescer, né, que é o nosso programa de concessões. E aqui, brevemente, eu explico como é que ele funciona. O programa Crescer tem um conselho formado por alguns ministros, presidido pelo próprio presidente da República, né, os ministérios setoriais, a partir do seu planejamento, né, com apoio da PPI, da nossa empresa de projetos, a EPL, né, desenvolvem os projetos e submetem esses projetos à aprovação, né, desse conselho, que os qualifica. Uma vez qualificado no PPI, esses projetos recebem, né, o carimbo de projetos prioritários dentro do governo brasileiro. Abrimos também, né, um diálogo muito forte com o setor privado, não só dentro do Brasil, com o empresariado brasileiro, né, mas também no exterior. O Brasil, naquele momento, vivia, né, uma crise muito grande de confiança, principalmente no que se diz respeito, né, às concessões. O Brasil fez algumas rodadas de concessão na área aeroportuária, na área rodoviária, né, concessões que se tornaram um grande problema. Um grande problema porque os estudos foram feitos inicialmente no momento em que o Brasil crescia 3, 3,5, 4% do PIB, né, no momento em que o financiamento público via BNDES era extremamente farto, né, e com a chegada da crise e a queda de demanda, né, não só nos nossos aeroportos, mas nas nossas rodovias, e, consequentemente, né, a falta desse financiamento, né, essas concessões tiveram seu fluxo de caixa bastante comprometido. Então, o governo brasileiro, mesmo o risco de demanda e o risco de financiamento sendo do concessionário, do investidor, o governo brasileiro tomou medidas, né, para garantir que essas concessões se tornassem viáveis sem expor, né, o governo brasileiro. Medidas como, por exemplo, a medida provisória que permitiu o reperfilamento, né, no pagamento das outorgas dos aeroportos, o que aqui, eu cito como exemplo, viabilizou, né, a presença da HNA,
é uma das maiores empresas de aviação na China, no rearranjo acionário do Galeão, né, que vai viabilizar, né, a concessão do Galeão, que é um dos principais aeroportos do Brasil, situado no Rio de Janeiro, né, o nosso cartão postal, né, a porta de entrada, né, de estrangeiros do Brasil. Né, ao mesmo tempo, nós estamos editando uma nova medida provisória, uma nova lei que vai permitir, né, a reprogramação de financiamentos, né, nas rodovias brasileiras. Então, medidas como se permitir a arbitragem quando há litígio, né, entre concessionário e governo brasileiro, né, há outro instrumento que é a devolução amigável da concessão, né, que várias, por conta da crise, se tornaram, né, inviáveis, é uma outra medida para poder viabilizar essas concessões anteriores. E para que nós não repetíssemos os erros que foram cometidos, né, na modelagem anterior, né, eu uso muito uma frase do ministro Moreira Franco, né, que é o ministro responsável pelo programa de concessões, né, nós trocamos a ideologia pela aritmética. Né, fizemos um diálogo muito franco com investidores do Brasil, do Brasil e do mundo inteiro, buscamos soluções, contribuições, não inventamos nada e conseguimos adotar uma modelagem, né, extremamente uma modelagem mais vinculada com aquilo que se pratica no mundo. Não inventamos nada e hoje conseguimos um plano, um projeto de concessão e modelagem de concessão, né, absolutamente ousado, realista e hoje de sucesso. Nós fortalecemos as agências reguladoras do Brasil, nós temos um ambiente regulatório propício, né? Nós garantimos a previsibilidade, tudo aquilo que prometemos como cronograma, né, tem um compromisso fiel do governo brasileiro, né, para que esse cronograma seja executado. E até hoje, né, como disse o Adalberto, em todos esses projetos que nós já oferecemos à iniciativa privada, que já foram leiloados, os contratos já foram assinados, eles estão absolutamente dentro do cronograma, né, pré-estabelecido. E na área de transporte nós já realizamos, né, alguns leilões, 3 licitações para novas áreas portuárias, né, 4 renovações de áreas portuárias e 4 leilões de aeroportos. 4 grandes aeroportos do Brasil, né, já foram a leilão. O aeroporto de Porto Alegre, o aeroporto de... Até aqui o aeroporto de Porto Alegre, o aeroporto de Salvador, o aeroporto de Florianópolis e o aeroporto de Fortaleza. E foram leilões com absoluto sucesso e muito interesse do investidor internacional. E ao contrário dos leilões anteriores, onde construtora venceram, né, com interesse unicamente em fazer a obra, dessa vez nós tivemos 3 grandes operadoras, né, grifes mundiais, né, que venceram esses leilões. A Fraport alemã, a Zurich suíça e a Vinci francesa. Então, nessa primeira etapa foram esses 4 leilões. Nós estamos qualificando, já qualificamos na última reunião do PPI, né, mais 14 aeroportos, né, que colocaremos à disposição, né, dos investidores, tanto brasileiros como estrangeiros. Eles são um bloco no Nordeste, com 6 aeroportos, Aracaju, Maceió, volta, por favor. Aracaju, Maceió, Recife, João Pessoa, Campina Grande e Juazeiro do Norte, uma região, né, onde os aeroportos têm grande potencial de crescimento, uma região, né, de um potencial turístico muito importante. Né, 5 aeroportos do centro-oeste brasileiro, o aeroporto de Cuiabá, o aeroporto de Rondonópolis, Barra do Garça, Sinop, Alta Floresta, né, que é uma região de muita produção agrícola no país, né, aeroportos também com grande potencial de crescimento. Hoje, o aeroporto com maior demanda de passageiros no Brasil, né, fora aqueles que já foram concessionados, que é o aeroporto de Congonhas, né, um aeroporto em São Paulo que tem hoje a movimentação de 20 milhões de passageiros por ano, né, um investimento previsto aí na ordem de 1,8 bilhões de reais, né, e o modelo do leilão vai ser o modelo da maior outorga. Né, o aeroporto de Macaé, que é um aeroporto no estado do Rio de Janeiro, que hoje tem uma demanda de passageiros de 70 mil passageiros, mas é um aeroporto que ele trabalha fundamentalmente com a operação de petróleo. É o aeroporto de Vitória, no estado do Espírito Santo, que tem uma demanda de 3 milhões e 120 mil passageiros por ano,
o aeroporto, e também, né, fora esses aeroportos que nós colocaremos à disposição do mercado, né, o Brasil resolveu, o governo brasileiro resolveu também, né, estudar, fazer a valuation e vender a participação da Infraero, que é a nossa empresa estatal, em algumas concessões já realizadas. A Infraero tem 49% de participação no aeroporto de Guarulhos, em São Paulo, de Brasília, no Distrito Federal, o aeroporto do Galeão, no Rio de Janeiro, o aeroporto de Confins, né, em Minas Gerais. Esses aeroportos juntos movimentam hoje 80 milhões de passageiros. Ainda em aeroportos, eu gostaria também de ressaltar, né, um dado importante. O Brasil, ele teve um crescimento muito grande, né, na sua movimentação de passageiros. De 2005, o Brasil passou de 48 milhões de passageiros para quase 120 milhões de passageiros em 2015, no período anterior à crise. Nós perdemos, né, com essa crise financeira, 8 milhões de passageiros no Brasil em 2 anos. E agora, depois de 19 meses consecutivos de queda, né, nós já tivemos 5 meses consecutivos na alta da movimentação dos nossos aeroportos brasileiros. E o Brasil, pela sua dimensão, pela sua população, um país de mais de 200 milhões de habitantes, né, que transporta apenas 100 milhões de passageiros, tem um potencial gigantesco de crescimento, por isso que esses ativos aeroportos são ativos, né, extremamente atrativos. Em relação a rodovias, né, nós temos hoje 8 rodovias colocadas à disposição do mercado, né, 4 rodovias já estão, né, qualificadas, com estudos prontos, algumas com audiências públicas já realizadas, e 4 nós estamos iniciando, né, os estudos para posteriormente colocar, né, mais detalhadamente ao mercado. E aí nós temos, poderia passar de uma por uma, rapidinho? Nós temos a BR 364, 365, de Jataí, Goiás, a Uberlândia, né, uma rodovia que movimenta 4 mil veículos por dia, né, mas que liga 2 regiões produtoras extremamente importantes, né, o Polo de Integração Sul, né, que é um conjunto de rodovias dos estados de Santa Catarina e Rio Grande do Sul, também com uma movimentação muito grande, 12 mil veículos dia, também um corredor de exportação importante. A BR-101 em Santa Catarina, na parte sul de Santa Catarina, é uma rodovia que movimenta 24 mil veículos dia, também, né, um corredor de exportação, um corredor turístico, de integração regional. A BR-364 tem uma rodovia extremamente importante que sai de Comodoro, no Mato Grosso, vai até Porto Velho, no estado de Rondônia. Também um corredor de exportação muito importante. E 4 rodovias que nós vamos iniciar o estudo. Né? A BR-116, que é a Nova Dutra, é a principal rodovia do país, com maior movimentação, 42 mil veículos dia trafegam nessa rodovia. Uma rodovia que está hoje, ainda tem uma concessão que se finaliza no ano de 2021, e nós estamos iniciando os estudos, né, contratando os estudos agora em 2017, com a possibilidade grande de fazer esse leilão ainda no ano de 2018. Nós temos a BR-040, né, que sai de Juiz de Fora, em Minas Gerais, até o estado do Rio de Janeiro, uma rodovia também extremamente importante, com muito movimento, 17 mil veículos dia, que também hoje ainda está concessionada, e nós estamos também contratando os estudos para tentar, se possível, fazer esse leilão ainda em 2018. Nós temos a BR-116, uma rodovia que liga a cidade do Rio de Janeiro, né, até além Paraíba, é o principal corredor, né, que sai do estado do Rio de Janeiro para o norte e nordeste do país. É uma rodovia que também movimenta 23 mil veículos dia, com possibilidade de crescimento. Também é uma rodovia que ainda está concessionada, finaliza-se em 2021. Então, na mesma situação, estamos contratando os estudos para colocar em leilão em 2018. A BR-153, entre Goiás e Tocantins, uma rodovia com 624 quilômetros de extensão, né, a empresa que era responsável pela concessão, ela não conseguiu manter essa concessão, o governo abriu o processo de caducidade e nós estamos agora estudando, contratando os estudos também em 2017. Em matéria de portos, né, nós tivemos, nós já
Nós já leiloamos 4 novas áreas, renovamos 3 áreas de porto e temos mais 15 áreas colocadas à disposição do mercado. Terminais de portos no Rio de Janeiro, em Belém, no porto de Itaqui, no Maranhão, no porto de Suape, em Pernambuco, no porto de Vitória, no Espírito Santo, no porto de Paranaguá. Além disso, nós vamos fazer a primeira experiência, que é a concessão da primeira companhia docas do Brasil. O primeiro porto público organizado também sofrerá, será realizado um estudo pelo BNDES, que vai definir essa modelagem, e a nossa intenção é privatizar a primeira companhia docas do país, que é a companhia docas do Espírito Santo. Em matéria de ferrovia, nós temos 3 concessões que já estão à disposição do mercado. A primeira dela, a Ferrovia Norte-Sul, que é a espinha dorsal do sistema ferroviário brasileiro, que liga Estrela do Oeste e São Paulo até a Sailândia, no Maranhão. É uma ferrovia extremamente importante, que vai dar a possibilidade do escoamento de produção de toda a região central do Brasil, centro-oeste e nordeste, tanto pelo porto do Itaqui, no Maranhão, o norte do Brasil, os portos do norte do Brasil, são portos com uma viabilidade, uma possibilidade de crescimento muito grande, com calado natural e profundidade muito significativas, e são os portos com maior proximidade, tanto dos mercados europeu, americano e também do mercado asiático via Canal do Panamá. E, ao mesmo tempo, dá oportunidade para que toda essa produção seja escoada também, depois de Estrela do Oeste, essa ferrovia ligada à Malha Paulista, e dá acesso ao Porto de Santos, em São Paulo. Nós já terminamos a fase de audiência pública. Poderia voltar, por favor? Nós terminamos a fase de audiência pública, estamos agora mandando para o TCU, e a previsão para leilão da Ferrovia Norte-Sul é no primeiro trimestre de 2018. Nós temos a Ferrogrão. A Ferrogrão essa é uma ferrovia Greenfield, que liga Lucas do Rio Verde, no Mato Grosso, ao porto de Miritituba, no Pará. De Miritituba, o desembarque das mercadorias, e pela hidrovia do Tapajós, nós damos acesso ao porto de Vila do Conde, no Pará. É uma ferrovia também extremamente importante, numa região produtora, que há hoje uma grande manifestação de interesse por investidores brasileiros e também estrangeiros. E temos a FIOL, que é a Ferrovia de Integração Oeste-Leste na Bahia. Ontem houve a assinatura do memorando de entendimento entre o governo da Bahia, empresas chinesas, isso acompanhado muito de perto pelo governo federal, porque a construção do porto está integrada ao processo de concessão da ferrovia, que vai, nessa primeira etapa, até Caetité, na Bahia, uma região de mineração. E depois da região de Caetité, a nossa ideia é seguir com essa ferrovia até que ela encontre a Ferrovia Norte-Sul, e aí se dê acesso também a outras cargas, a granéis sólidos, a cargas gerais, enfim, é uma ferrovia também muito importante, não só para a Bahia, mas para todo o Brasil. Além disso, nós qualificamos na última reunião da PPI 5 renovações, mediante novos investimentos de malhas, de 5 malhas ferroviárias, das 5 principais malhas ferroviárias do país. A Rumo Logística, Malha Paulista, voltei, por favor. Rumo Logística, Malha Paulista, a MRS Logística, Malha Sudeste, a Ferrovia Centro-Atlântica, a FCA, Malha Centro-Oeste, a Estrada de Ferro Vitória Minas e a Estrada de Ferro Carajás. Com isso, o Brasil pretende entrar no novo ciclo de investimento ferroviário. E a expectativa é que nessas ferrovias sejam atraídos investimentos na ordem de 20 bilhões de reais, não só para aumento de capacidade, de velocidade, mas também para investimentos em outros ramais. Bom, enfim, esses são os
projetos que nós temos à disposição do mercado na área de infraestrutura, não é? Eu não tenho dúvida que o Brasil, sem dúvida nenhuma, um país que pela sua dimensão continental, né, pela sua carência de infraestrutura, o ministro Blairo Maggi diz uma frase muito importante: o Brasil é extremamente competente da porteira da fazenda para dentro da fazenda. Não é? Nós produzimos muito, mas nós não temos uma infraestrutura adequada para o escoamento dessa produção. Isso, claro, encarece o risco do Brasil, não é? Tira a competitividade das empresas brasileiras e é fundamental que o Brasil, não é, melhore e alavanque a sua infraestrutura. E para isso, nós contamos muito, não é, com a participação de investidores chineses, não é, do governo chinês. O presidente Xi Jinping ontem, não é, garantiu ao presidente brasileiro que o governo chinês dará todo o apoio, né, às empresas chinesas e investidores chineses que queiram participar desse novo momento que vive o Brasil e que, sem dúvida nenhuma, viverá a infraestrutura brasileira. Então, todos vocês estão convidados a participar desse novo momento em que o Brasil vive. Ao fim do seminário em Pequim, o presidente Michel Temer confraternizou com os participantes em um almoço. E olha só, o cardápio teve carne brasileira, saborosa carne brasileira. Bem, nós ficamos por aqui. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.